fui atleta, fui o primeiro campeão nacional de canoagem em Portugal. A melhor, eu sou anterior à própria constituição da Federação Portuguesa de Canoagem. Portanto, comecei a competir em Espanha. E pronto, é preciso ter alguma paixão, muita paixão pela modalidade. E tem muito a ver com a minha e da minha equipa, a vontade de sermos os melhores. E eu ter uma relação muito estreita com a modalidade. No meu caso, até foi transferir a minha vontade como atleta, que a determinada altura tive que terminar, até porque Portugal não tinha falta de conhecimento técnico para eu passar de ser campeão nacional a tentar ser campeão do mundo. De qualquer forma, eu também comecei muito tarde na modalidade. E passar essa minha vontade de ganhar para a minha atividade profissional. E, independentemente de ser Vila do Conde ou outro país qualquer, o que importa é esta vontade, este acreditar e esta, enfim, capacidade também de criativa e conseguimos lá chegar. Acho que dei uma grande ajuda no desenvolvimento da canoagem em Portugal, porque cada país tem que ter o seu próprio construtor. Não é? E eu acho que dei essa ajuda quando a canoagem aparece em Portugal e começa a crescer. Também na altura eu achei que teria que tentar colocar o meu produto fora, não é? Para ver algum tipo de exigência. Não é? E depois disso foi tentar colocar aquilo que era o nosso projeto, e o nosso projeto tinha que passar pelo desenho, pela concepção e criar a distribuição. Portanto, o desenho dos barcos é um bocadito mais tarde, antes dos Jogos Olímpicos de Atlanta, em 97, que na altura até as equipas correram com os meus barcos, não era desenho nosso, porque o nosso desenho não foi aprovado. E depois, os Jogos Olímpicos decidem, já passemos com modelos de desenho próprio. Nós, para nos colocarmos no topo, e nós conseguimos isso já nos Jogos Olímpicos de Atenas, 2004, tivemos que fazer um trabalho muito mais alargado para fazer os barcos melhores. Foi termos uma equipa que aborda os atletas, que está com eles, que conhece os seus anseios e trabalhar, criar novos conceitos, novas formas, novos desenhos. E com isso nós agarramos esta oportunidade de com muita gente, muitos atletas, temos um conhecimento muito mais alargado. Portanto, a diferença é tudo, é a qualidade do desenho, é a qualidade do material, é a inovação, é o apoio que nós damos aos atletas. Isto passa por os atletas no início da época podem se juntar a nós aqui em Portugal, no nosso centro de treino, a fazer telemetria e ajustar o atleta ao barco, é o apoio que damos nas competições. Os atletas e os treinadores podem estar perfeitamente apoiados, porque sabem que a parte técnica nós damos esse grande contributo. No fundo, tudo acontece da mesma forma, quer sejam embarcações, como carros, aviões, tudo. Preciso um bom serviço, uma boa qualidade, um bom valor, uma inovação, tecnologia, tudo isso, que é isso que faz a diferença entre os bons e os menos bons.